Oi, gente linda, mais uma vez por aqui. Bem-vindos ao canal da Deborinha, casa da Deborinha, cozinha da Deborinha. Hoje nós vamos organizar aqui a cozinha, né? Organizar ali aquele cantinho, organizar tudo, né? Limpar. Eu sempre faço as organizações durante o dia e dessa vez eu vou fazer uma limpeza noturna. Já tá escuro, já tá noite, né? Tá mais tranquilo e aí eu decidi fazer para ver se vai ser melhor do que durante o dia. Vou trazer vocês comigo para minha cozinha para a gente organizar tudo por aqui, tá bom? Vamos embora. Vamos limpar ali, né? Passar um pano ali na janela, organizar aquilo ali que tá muita bagunça. Aqui de vez em quando passa um vendaval, fica bem bagunçado. E a gente tem que organizar. Vamos trocar também essas cortinas que eu botei a de renda, porque a outra tá lavando. Então, vem ali em cima da geladeira, vamos limpar. Tá escuro, tá noite. Vamos ver se vai dar certo essa limpeza noturna, gente. Vem comigo. Já tirei os talheres ali, né? Que eu vou lavar esse cachepô. Que eu coloco meus talheres ali. Como eu sempre vou usar, eles estão limpos. Só que esse aqui que tá com gordura, vamos lavar. Os potes que estão vazios, eu vou lavar. Essa tábua também vou tirar, que eu vou aproveitar para passar o óleo mineral nela. E os que estão cheios, eu vou limpar com a misturinha. Meninas, essa misturinha dá um brilho bem bom, né? Na verdade, o fogão já tava limpinho, foi só mesmo do uso do dia. Não tava no estado deplorável. Mas olha o brilho, desconsiderem a hora. Olha o brilho que ela dá, viu? E olha que eu só passei a misturinha e passei um paninho seco. Aqui, ó, já limpei os potinhos, gente. Olha o brilho que isso fica. Limpei com a misturinha. Tudo brilhando. Ó. E desengordurado, que é melhor, né?
todas as cafeteiras da Dutch Gusto, fio e vermelho, independente da cor que seja. Até a minha Dutch Gusto eu limpo com a misturinha. Agora, meninas, que a pia tá toda limpinha, eu vou finalizar com essa misturinha de lustra móvel, porque realça o brilho, né? E fica o cheirinho maravilhoso do lustra móvel. Aí eu sempre pego um paninho sequinho. Gente, o brilho que essa misturinha dá. Muito brilhosa, ó. Só pra finalizar, né? Pra dar mais um brilho extra. Ó, os armários também, ó. Ficaram bem limpinhos. O brilho que essa misturinha dá é sensacional. Coloco a faca virada para baixo. Meninas, aqui em cima da geladeira, tudo arrumadinho. E ali, ó, fiz umas modificações ali no cantinho. Troquei, botei aquelas coisas que estavam aqui e as que estavam lá. Cansei de passar raiva com aquele escorredor, porque, ó, ele é todo vazado. E aí a gente bota cair o talher pra lá, pra cá. Aí agora eu vou deixar os talheres ali. Coloquei a minha caneca aqui, ó. Linda. A florzinha, né, que não pode faltar. E essa caneca aqui de cappuccino que eu comprei, que não cabe nenhuma bebida, dava assim meio sem utilidade, eu coloquei aqui duas colherzinhas. Aí ali tem um potinho do biscoito, das cápsulas. E ficou assim. Então, vou passar esse sif aqui no chão, o multiuso ultra rápido, que ele não precisa de enxágue, para finalizar aqui a nossa limpeza noturna. Olha, gente, como é que ficou tudo muito limpinho. Gostei aí da nossa limpeza noturna. Tudo plim. Olha o brilho dessa pia, meninas. As
esponja amarela, mas não tem rosa, tem jeito. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha, gente, olha essa fofurice. É muita fofurice, né? Eu amo flamingo. Aí encontrei esse pano de prato de flamingo. Aí coloquei esse regadorzinho aí. Que agora eu tô na vibe de rosa. Rosa, rosê. Então foi isso, ó. Tá noite ainda, mas consegui terminar. Essa foi nossa rotina noturna. E eu espero que vocês tenham gostado, né? Desse vlog de organização da cozinha. Então, a cozinha está plim. Tudo organizado. Olha, meninas, que legal. Eu comprei essas ventosas e coloquei esses utensílios aqui da Zegold para dar um destaque, né? Porque aqui, como eu ainda não fiz os armários, eu não queria botar a prateleira, né? Para não. Depois não ter que tirar, furar o azulejo. E aí as ventosas, ó, aí você tira, não danifica. Ficou bom, né? Gostei também. Ó, esse aqui, ó, gancho ventosa, e vem com 14 peças e eu paguei R$7, 6 e pouquinho. Tá vendo? É, tem capacidade para 1 kg, né? Então segura bem. Dá para colocar pano de prato também. E eu gostei. E ele é bem fácil, ó, de colocar. Você tem que limpar bem o local, né? E aplicar o gancho. Pressionar, né? Para ele ficar bem firme. E usar. Super aprovei, super indico. Às vezes você quer pendurar alguma coisa, não quer furar a parede, azulejo. Essas ventosas aqui, ó. Gostei. Se for coisas até 1 kg, aguento. Tá bom? Eu basicamente uso a misturinha em tudo, gente. Limpei minhas cadeiras com a misturinha, a mesa. Agora sim, né? Eu posso mostrar minhas cadeiras no vídeo. Beijo, Dina. Muito obrigada. Dina é a mãe da minha nora, Tainá. Ela reformou minhas cadeiras. Agora sim, né? Posso mostrar nos vídeos. Porque essas cadeiras, gente, elas estavam imostráveis, se é que existe essa palavra. Mas Deus é bom, né? Ela reformou com todo carinho, ó, esse tom de cinza. E ainda plastificou, ficou linda, né? E super combinou, né? Com o azulejo e branco com essas florzinhas cinza. Meninas, vocês lembram dessa lixeirinha Rose Gold que eu comprei? Compartilhei aí no vídeo de comprinhas. Falei pra vocês que ia colocar no banheiro quando arrumasse. Só que ela tá novinha ainda. Eu decidi colocá-la aqui na cozinha. Acho que ela vai ficar perfeita aqui, ó, nesse cantinho ali. Eu gostei. Eu não gosto de lixeira em cima da pia. E aí eu acho que ali vai ficar legal. E eu vou compartilhar uma dica com vocês. Ó, ela é de pedal, tá vendo? Aí tem o cestinho, ó. Que gracinha. Vou colocar o cestinho aqui, gente, tá novinho, é o primeiro uso, ainda nunca foi usado. Vou colocar aqui em cima, que eu vou passar uma dica pra vocês, muito legal. A dica é a seguinte, antes de você colocar o saco, né, que eu vou colocar o saco na cestinha pra colocar dentro da lixeira pra facilitar na hora de você tirar o lixo. Então, antes de você colocar o saco, você pega uma folha, né, de papel toalha. E aí, você dobra em 4, põe no fundo da sua cestinha. Isso você pode fazer no lixo do banheiro, da cozinha, principalmente na lixeira do banheiro, né? Que fica o cheirinho mais desagradável. Aí, olha só, aí você
podem pegar um aromatizante concentrado ou o que você tiver aí. Eu aqui tenho coala, né, que eu sempre uso nas minhas misturinhas. E aí você bota assim, ó, umas 3 gotinhas, 3, 4 gotinhas. E aí agora você coloca o seu saco aqui. E aí a lixeira vai ficar tampada e não vai ficar com aquele cheiro horrível de lixo. Experimentem aí e me contem. Vou colocar a bolsa de mercado mesmo, né? Porque é que eu tenho aqui. E outra dica também é você colocar 2 bolsas. Porque quando você tira uma, a outra já fica para você pro próximo. Façam isso, gente, que vocês vão ver que vai ficar melhor o cheirinho da lixeira. Ó, deu uma melhoradinha, né? Ajeitei direitinho. E aí assim ficou. Então é isso, gente. Eu espero que vocês aproveitem aí as dicas que ao longo do vídeo a gente vai deixando. Me conta aí o que vocês acharam, se vocês já sabiam dessa dica. Vou dizer pra vocês que eu gostei de fazer essa rotina noturna. A gente faz assim com mais tranquilidade. Olha o silêncio, né? Calma, paz. Durante o dia aquela correria, você tem que fazer almoço e botar roupa na máquina, faz isso, faz aquilo. E a noite não, a noite é realmente mais tranquila. Gostei. Provei. Me falem aí nos comentários como vocês preferem. Fazer limpeza noturna ou durante o dia. Então, meus amores, com essa visão maravilhosa de tudo organizadinho, eu encerro esse vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar aí na minha limpeza noturna. Beijos, até o próximo vídeo. Eu espero você aqui. Tchau, tchau.